relatório da situação. Se descobrir alguma coisa. Ai, que inútil. Tá tudo bem? O que você acha? Eu marquei de me encontrar com um contato de Manchester. Um membro daquela divisão que eu mencionei pra você. Não apareceu? Ela sumiu da face da Terra. Eu não consigo entrar em contato e o resto da rede não sabe de nada. Ela não faria isso sem motivo. Alguma coisa aconteceu. Você quer que eu vá atrás dela? Cara, eu ia ficar te devendo muito, Pierce. Era pra gente se encontrar no Newmarket. O nome dela é Violet Thorne. Ela tem a minha altura e 70 e poucos anos. Violet Thorne. De onde eu conheço esse nome? Vai ver, vocês trocaram cartinhas antes de inventarem o telefone. Vai me ajudar ou não? Relaxa, eu ajudo. Sai, agora! Aqui, mas não vejo seu contato em lugar nenhum. É, eu já tinha percebido isso. Continua procurando. Thank you.
Parece que teve algum tipo de briga aqui. Talvez um tiroteio. Não. Impossível. É o que tá parecendo. Então investiga de novo. Aquela velhota não ia morrer assim tão fácil. Tá bom. Tem uns policiais aqui. Talvez tenha alguma coisa útil nos celulares deles. Hora de trabalhar. Vamos ver, analisando relatórios recentes. Pronto. Violet Thorne, levada para o hospital St. Thomas, pela Albion. Porra, eu sabia! Vamos lá, pistoleiro. A gente tem que tirar ela de lá. Desce, vai, anda! Isso é um hospital? Parece uma base militar. O SNS está sendo sucateado e vendido. Os novos donos não conseguem lucrar com o investimento se não excluírem um povão. Isso deve ser bom para o seu contrabando de remédios. Aham, claro. É um trabalho dos sonhos. Anda logo e descobre onde a Violet está detida. Pode ir.
vezes. Todas as unidades sigam para o local do alarme. O alvo sumiu. Eu vou dar uma olhada perto do alarme. Cortar sua energia. Vamos nessa. Acho melhor continuar procurando. Drone, iniciar busca no setor. Por bem ou por mal? Iniciando o modo de busca.
ferido. Não deixe esse cabeça de paga fugir. Me deixe em paz. Acesso aos corredores e escadas. Thank you.
vendo ninguém. Já sabe o que fazer. Vasculhar. Drone, realizar busca. Procura por tudo. Diga adeus à sua tecnologia. Com a segurança. Você ouviu isso? Merda! Como é que isso desligou? Nada a relatar aqui. Isso não tem graça. Vendo nossa revolucionária. Ela tá bem? Violet, consegue andar? Temos que te tirar daqui. Obrigada, meu amor. Tô com ela. Tá tudo bem. Não vai dar pra sair pela porta da frente. Procure uma ambulância ou alguma coisa assim. Procurar uma ambulância? Sei lá, tem ambulância pra todo lado. Dá teu jeito. Fiquem atentos. Só mais um pouco. É obrigatório para visitas e funcionários lavar as mãos ao entrar e sair do hospital. Nossa segurança está com defeito. Está
Não posso abandonar ela. Essa serve. Escapamos. Ela tá acordada? Põe ela na linha. Frederica, é você aí? Frederica? Eu não te avisei, mãe. Não falei pra ficar em Manchester? Tem CTOS pra todo lado aqui. Por favor, já fugi de tecnologia de vigilância pior que essa no meu tempo. Na tua época, tecnologia de vigilância era subir numa árvore pra olhar com binóculos. Perdão, mãe? Pierce, essa é minha mãe, Violet Thorne. Uma hacker decrépita que acha que é super heroína, que nem você. Claro, é daí que eu te conheço. Violet Thorne. Você foi uma das primeiras crackers de mainframe. Você que hackeou os submarinos Trident nos anos 80. Que ótimo! Fui arrumar logo alguém do fã-clube. Chega no ponto de entrega logo, antes que o Sir te encontre. Sério, mãe, o que você tinha na cabeça pra vir até aqui pessoalmente? Eu não podia deixar você cuidando de tudo, meu amor. Eu tava indo bem. Foi você que quase virou presunto pra uma caixa de tasers. Estão seguindo a gente. Ai, merda! Rastrearam a ambulância. Tudo bem, jovem. Eu desativo a navegação por satélite e você despista eles. Desgraça integrada. Vá pro inferno. Pronto, desativei. Olha a rua, porra! Escapamos. É isso. Estou cancelando a perseguição. A minha Fred não estava te dando dor de cabeça, estava? Na verdade, senhora, é a terceira vez que ela quase acaba me matando. É mesmo, é? Pierce, seu traíra! Então, senhora Thorne, a senhora comanda a divisão de Manchester? A hierarquia lá é horizontal, sem líderes. Funciona melhor assim. Em outras palavras, ela comanda, mas não pode dizer que comanda. Fred, a sua mãe é uma figuraça. Nos primeiros 10 minutos, ela é ótima. Mas enfim, valeu, Pierce. Eu acho que essa é a última vez que eu te vejo, então, sei lá. Tenha uma boa vida. Peraí, você vai embora? Isso. Assim que a hacker lendária estiver lá no norte, onde é o lugar dela, eu vou me mandar desse país de bosta. Não vale mais a pena me arriscar por isso aqui. Olha, Freddy, a gente ainda precisa da sua ajuda. Meus contatos no Egito também, e eles pagam bem melhor. Legal. Bom, a gente tem muita luta pela frente aqui em Londres. Então, se mudar de ideia algum dia... Na boa, Pierce. Chega uma hora que todo cowboy tem que cavalgar em direção ao pôr do sol. Se não, leva a bala. Me dá um toque se for pro Cairo algum dia, tá? Sim, obrigado. Eu entendi.
Você disse que a Brock Tech aceitou o acordo de fusão desde que eu renuncie como CEO. Você deve ser a Claire. A Connie falou que você precisa de ajuda com uma matéria. Você é jornalista? Jornalista, podcaster, chame do que quiser. Eu sou ótima de farejar falcatrua. Falando nisso, tô investigando um acordo entre a Rampart e a Carcany. Só me diz que você não tá atrás disso só por causa do seu faro. Eu trabalho com fatos. E o fato é, esse acordo envolve algo que a Rampart chama de Plano Proteção Premium. O serviço não está listado publicamente, então eu quero saber o que é. Tá bom. Faz alguma ideia de por onde começar? Claro. Um representante da Rampart vai visitar a Carcany hoje para finalizar o acordo. Você só precisa baixar os arquivos deles. Beleza, deixa comigo. Cheguei. O que você sabe me dizer sobre o lugar? A Carcany tá numa picuinha com o SNS por causa de um contrato com a cidade. Então tem mais segurança que de costume. Mas isso não deve atrapalhar o grande Aiden Pierce. Então você sabe quem eu sou? Claro que sei. Sou muito fã do que você fez com o prefeito de Chicago, aliás. Chega até a ser, inspirador. Você faz parecer que enfrentar a corrupção era, sei lá, possível. Inspirador, é? Você precisa de um herói melhor. Eu já ouvi isso antes. Que tal se concentrar em achar o representante? Depois a gente discute quem seria um bom herói. Lá vamos nós. Do céu.
Sua vez, vai. Separar agrupamentos ilegais de pessoas, custe o que custar. Área segura. Manda ver, eu quero aqueles arquivos. Então, Claire, qual é o problema entre a Carcani e o SNS? Eles estão brigando pelo controle do CPE. O SNS quer oferecer uma assistência melhor e mais barata, enquanto a Carcani quer fazer dinheiro às custas dos deportados. Você não assiste muito ao noticiário, né, Pierce? Acompanhar a politicagem da área da saúde não é lá tão importante pra mim. Esse plano premium oferece ataques a concorrentes do cliente. Tem uma doutora Leila Ibrahim listada como alvo principal. Você conhece ela, por acaso? Já ouvi falar. Vou pesquisar sobre ela. Por enquanto, sai daí antes que alguém veja que você está desbilhotando.
Aí, Pierce. Olha só que coisa. A doutora Ibrahim está aparecendo em todos os noticiários que você não assiste. Ela é a líder da equipe de resposta do SNS que está disputando o contrato com a Carcani. Ou seja, a Carcani contratou a Rampart para eliminar a concorrência. Você vai avisar eles, não vai? Tem uma reunião sobre o contrato hoje. Aposto que dá para falar com eles lá. Me manda o local. Vou ver o que dá para fazer. Cheguei. Mas não tem sinal da equipe de resposta. De acordo com os jornais, a reunião ainda não começou. Dá uma olhada por aí, vê se consegue encontrar eles. Droga. Acho que encontrei. Cheguei tarde demais, Claire. O pessoal da Rampart já passou aqui. E a doutora Ibrahim tá morta. Caralho. E quanto ao resto da equipe? Não sei. Vou dar uma olhada. Então me dá um tempo. Sou a doutora Ibrahim. Eu e minha equipe fomos abordados pelo clã Kel... Espera! Ei, me solta! Socorro! Esquece. Ela não vai sobreviver. Prepara todo o resto e leva eles de volta pro mercado. Filho da puta, sorrateiro. A Rampart contratou os Kelly para fazer o serviço sujo. Temos que ajudar os reféns, não podemos abandonar eles. Essa nunca foi minha ideia. Sabe onde esse mercado fica? Só pode ser um lugar. Leather Lane.
Os Kelly estão sempre por lá, fazendo e vendendo sabe-se lá o quê. Beleza. Manda a localização deles e eu vou lá olhar. Será que cheguei tarde demais? Achei os reféns. Como que eles estão? Vivos. Por enquanto. Tem que ser rápido. Fica de cabeça baixa e corre. Você vai ter que sair correndo. Não olha para trás. Pronto.
Dizem que nunca se deve conhecer seus heróis, mas você fez valer o título. Vou avisar a Connie sobre isso. Agora, se me der licença, tenho matérias a escrever, empresas a afundar. Quer saber? Você não é tão ruim para uma jornalista. Pode me fazer o favor de me manter informado? É sempre bom ficar sabendo das últimas. Tudo bem. E para um velho ranzinza, você é dos bons também. Te vejo por aí, Pierce. Toda a mídia tá falando disso e com certeza ninguém mais aguenta esse assunto. Mas caso você ainda não saiba, a Carcani tornou-se oficialmente o convênio médico principal do CPE. 1-0 para assistência privada. Se é que existe alguma intenção de assistência no plano deles, que é basicamente enriquecer as custas dos refugiados. Como isso foi acontecer? E qual é o futuro do SNS? Malditos pedidos. Oi, Pierce! Justo quem eu queria encontrar. Tô trabalhando numa matéria nova. Interessa? Quem você quer pegar dessa vez? O Rampart. Ele tem um histórico de comprar empresas menores para ficar com a tecnologia delas. E acaba de fazer isso de novo aqui em Londres. A partir de hoje,
A Astrom é dele. Não me surpreende. Qual a reviravolta? Normalmente, ele só quer saber de fabricante de arma. Parece que tem um fetiche por tecnologia letal. Mas a Astrom fabrica ônibus elétricos. Isso faz a gente pensar. Por que o Rampart está interessado neles? Exato. Será que você consegue entrar na Astrom e me arrumar umas fotos? Eu quero ver o que eles estão aprontando. Beleza, deixa comigo. Aqui. Beleza, entra lá e não esquece de tirar fotos. Precisamos de provas do que eles estão planejando. Nada fora do comum aqui. A informação é confiável mesmo, Claire? A Astrom gosta de se vender como hippies que pensam no meio ambiente. O Rampart tem cara de bom samaritano pra você? Continua procurando. Parece que a única coisa que fazem aqui são ônibus. Será que tem alguma coisa especial neles, além de serem elétricos? Aparentemente, os ônibus Eco são desenvolvidos pensando em eficiência, usando magnésio A para criar a próxima geração de blá, blá, blá. Vou investigar melhor por aqui. Vai me atualizando. Vou ver o que mais consigo achar. Thank you.
Que porra é essa? Cuidado com firmware não licenciado. Instalar softwares não autorizados no seu dispositivo. Caso você é parente desse tal de Jackson Pierce? Pelo visto, a pesquisa dele serviu como base para desenvolver o material sofisticado que é usado nos ônibus. Caralho, não pode ser coincidência. Tá bom, Claire, digamos que o Rampart tá procurando ele. A compra da empresa ajudaria em quê? Se o Rampart tá atrás desse tal Jackson, comprar a Strom daria acesso aos metadados deles. As empresas têm registros de todas as unidades vendidas e os acordos feitos. Como o acordo que a universidade fez para eles usarem a pesquisa do Jax? Tem que apagar esses dados. Tá, mas espera aí. Sem tempo. Que porra, os arquivos não estão aqui. Eu tava tentando te falar isso. Não vão minerar todos aqueles dados aqui. Por sorte, eu tô com você e sei onde ficam os servidores da Rampart. Enviando o endereço agora. Just wanna love her like any other.
Não vou colocar isso na matéria, mas quem é Jax e por que o Rampart está atrás dele? Ele obviamente é seu parente. Se eu entender o que está acontecendo, posso tentar ajudar. Para ser bem claro, nada do que eu te disser pode ir para a matéria. E não preciso da sua ajuda. É assunto particular. Eu mesmo resolvo. Tá bom, fodão. Então a sua privacidade é mais importante que a segurança da sua família? Eu vou desligar. Tá, não falo mais nisso. Tenho que ir mais rápido. Toma cuidado. Eu sei que você está preocupado com o Jackson, mas duvido muito que o Rampart teve tempo de analisar todos os dados. Não vou apostar a vida dele nisso. Assim que você hackear o servidor, me conecta e eu ajudo a apagar os dados. Vamos garantir que o Rampart não encontre o Jackson. Ali. Sua vez, vai. Beleza, vamos nessa. Conectando você, Claire. Porra, acho que acionei algum alarme interno. Acionou sim, e lá vem a segurança bem na hora. Você vai ter que enfrentar eles. Por mim, beleza. Tá, mas não vai muito longe ou eu perco a conexão. Pierce, eu falei pra não se afastar. Abaixa.
de fogo! Pode ir. Continua assim, tô quase na metade. Quantos dados tem nessa porcaria? Mais do que nós dois gostaríamos que tivesse nesse momento. Aguenta firme, tá acabando. Pronto, servidor limpo. Sai logo daí, Pierce. Thank you.
maravilha. O Jackson tá seguro, eu consegui minha matéria, todo mundo tá feliz. Pode publicar, mas deixa o Jax fora dela. Não vou falar dele. Não tô afim de ir atrás do cara só pra confirmar as informações. Além disso, o foco da matéria é o Rampart. Com sorte, as ações dele vão dar uma boa caída quando eu publicar tudo. Eu sei que você se diverte expondo esses caras, mas é perigoso. Você viu em primeira mão o que eles fazem pra achar alguém. Devia pensar em arrumar proteção. Tipo o quê? Carregar uma arma, ter um guarda-costas? Não seja ridículo. Eu sou jornalista. Se não tem ninguém puto comigo, então não tô trabalhando direito. Só dando o toque. Te vejo por aí, Claire. Controle, coloca o suspeito na lista dos procurados. Nosso direito de sermos esquecidos já era. A Blue me garantiu isso quando pediu para reverterem o GDPR. Ah, desculpe, o KGDPR. Abrindo precedente para todas as empresas, grandes e pequenas, rastrearem nossos movimentos, swipes e curtidas. Essas mesmas empresas trocam e vendem nossos dados. Mas para quem? E o que acontece com as informações quando as empresas são compradas por alguém como o Rampart? Fiquem comigo, Londres. Eu mostrarei a vocês. Seguinte, eu tenho um contato na Albion, o Miles. Ele conseguiu me arrumar uns documentos e tá disposto a trocar eles por um favor. Já marquei um encontro entre vocês dois. Calma aí. Um favor? Eu ainda nem falei sim. Acabou de falar. Qual é, Pierce? Eu preciso de você. Essa matéria pode revelar a verdade sobre os atentados em Londres. O Miles só quer ajuda pra montar a denúncia. Beleza. Você deve ser o colega da Claire Waters. Eu sou o Miles. Ou o Sargento Fletcher, se preferir.
Não liga pro uniforme, eu sou um cara tranquilo. Você é? Alguém esperando você falar logo o que quer. Certo. Eu preciso de ajuda para achar uma mulher. Cora Taylor. Não tenho ainda provas, mas ela está envolvida com os atentados em Londres. Continua falando. Ela viu que eu estava seguindo e conseguiu fugir. Mas eu sei onde ela costuma ficar. Tá. Eu encontro ela e depois? Depois você baixa a agenda dela para eu continuar a minha investigação. Simples. Entendi. Vou entrar em contato quando achar ela. Deve estar aqui em algum lugar. Encontrei. Muito bom. Agora faço o download da agenda para eu não perder ela de vista. Merda. Não posso deixá-la se afastar, senão perco o sinal. Tem certeza que é a pessoa certa? Olhando a agenda, parece que ela tem uma vida bem normal. O mal é banal, meu amigo americano. Vou entrar em contato assim que meu turno acabar. Podemos nos encontrar para trocar informações? Tem alguma coisa esquisita nele. Vou começar minhas próprias investigações. Bagley, encontre o endereço de Miles Fletcher. Local encontrado. Marcando destino. Oi, Claire. O que mais você sabe sobre o Miles? Alguma coisa na história dele não bate. Trabalha pra Albion há alguns anos, num posto em Downing Street. Não sei que número ele calça, mas as informações dele são sempre boas. Só isso? É muita confiança em um cara que você mal conhece. E tudo pela sua matéria? Você não entende. Os atentados foram um ataque à minha cidade, meu lar. E eu não vou descansar até descobrir quem foi o responsável. Afinal, nós dois sabemos que não foi o DedSec. Tomara que você saiba no que está se metendo. Ainda não acabou. A casa dele deve estar vazia. Vou dar uma olhada.
Pierce, o que você está fazendo? Vendo quem realmente é o Miles. E eu aqui achando que a fuxigueira era eu. O Miles tem um arquivo sobre você e mandou ele para os superiores. Era disso que eu estava falando, Claire. Então a Albion me considera uma ameaça? Não sei se fico lisonjeado ou com medo. Com medo é melhor. Você tá vendo isso? O Miles não tá num caso. Ele tá perseguindo essa mulher. Tá de sacanagem com a minha cara? Ah, vê mais o que tem aí. A vida dele vai virar um inferno agora. Oi, Cora. Eu só queria dizer que eu me diverti muito ontem à noite. Que tal a gente ir naquele restaurante italiano que abriu na sua rua? Cora? Você tá me ignorando? Não faz isso, vai. Eu consigo ver quando escuto os meus áudios. Você tá me ignorando? Hein? Como tá esse programa? Você parece que tá curtindo. Sr. Pierce, está vasculhando o meu apartamento? Não me admira. Não te ocorreu que eu tenho segurança? Como você sabe quem eu sou? Você andou fazendo uma bela bagunça na cidade nos últimos dias. Ah, e olá, senhora Waters. Miles, seu cretino da porra. Se você acha que vai se safar, tá muito enganado. Vou contar pra todo mundo quem você é de verdade. Eu acho que não vai ter esta chance. Aliás, senhora Waters, vamos nos ver muito em breve. Claire, ele tá indo atrás de você. Tô falando sério. Você tem que ir pra algum lugar seguro enquanto eu cuido do Miles. Tá, pode deixar. Mas como assim cuida do Miles? O que você vai fazer? Enfrentar uma patrulha da Albion inteira sozinho? Não deve dar tanto trabalho. Eu te chamo quando acabar. Não adianta se esconder, Miles. Eu vou te achar. Não, não vai não. Você está velho e todo acabado. E nem se dá conta disso. É triste de ver. Não
Tudo teria sido melhor se tivessem feito conforme pedi. Mas não tinha que ficar fugitando. Por que ela resolveu chamar a porra do Aiden Pierce pro serviço? Te vendo, Miles. Muito engraçado, Sr. Pierce. Alô? Alô? Hora de trabalhar. De jeito nenhum. Você ouviu isso? Ah, droga! Merda, tem um corpo aqui. Continua procurando. Esse é o fim da linha.
Seguindo o alvo, repito, em perseguição. Controle, mande uma ambulância para o meu local. Imobilizando o suspeito. Sigo perseguindo o alvo. Sinal do suspeito. Câmbio. Ninguém aqui. Ele está fora. O suspeito sumiu. Emite um alerta.
Esses devem ser os documentos que a Claire queria. Claire. Claire. Tô aqui, Pierce. Você tá bem? Tô. O Miles não vai mais incomodar ninguém. Tô te mandando os documentos. Tomara que tenha valido a pena. Pierce, eu pensei sobre o que você disse. Tem razão. Eu preciso tomar mais cuidado. Ainda mais se quiser viver para ver o fim dessa história. Você tem o péssimo hábito de ir fundo demais sem ter um plano de fuga. Mas o seu trabalho é bom, Claire. Valeu, Pierce. Isso vale muito vindo de você. Foi um prazer imenso trabalhar contigo. Igualmente. Cuidado aonde você vai. E boa sorte com a matéria. A situação é a seguinte. Toda a cidade, a Albion levou o conceito de dura policial para outro nível. Eles param a gente na rua sem motivo e tiram o que bem entendem, nossas carteiras ou nossas vidas. Mas o abuso de poder da Albion não se limita às suas tropas corruptas. Querem saber até onde isso vai? Eu vou mostrar no próximo episódio, quando eu falar dos atentados em Londres e explicar o que de fato aconteceu. E temperos são o segredo do sabor. Pequenos deleites aquecem o coração. St. Jules Kitchen, eleito o melhor tikka masala de Londres. Opa, a Connie enviou você? Você é a pessoa que chamo de a Raposa? Sua reputação é bem conhecida. E você é o Angel. Devo me sentir lisonjeado ou preocupado? Depende se você pode me fazer um favorzinho ou não. Preciso que você encontre uma amiga minha, Sonia Mayfield. Campeã de boxe amador. Agora é dona de academia. Ela desapareceu alguns dias atrás. Desde que esse favorzinho não seja de graça, sabe o que pode ter acontecido? Ela tinha muitos inimigos? Difícil saber. Ela era um exemplo para essa comunidade.
Ela dava aulas de graça para as crianças do bairro, com o intuito de tirá-las das ruas. Vou investigar. Não consigo entrar, parece que alguém trancou o lugar. Tem uma câmera do CTOS por perto. Talvez tenha registrado algo. Entendido. Você precisa saber. Lá vamos nós. Sai da área imediatamente. Cala a boca. Unidades, possível suspeito ou suspeitos perto de vocês. Entendido. Vamos seguir o protocolo. Câmbio. Eu mandei você ficar no chão. Ah, não acredito que você está fazendo isso. Hora de trabalhar. Controle, perdi o alvo de vista. Entendido, voltando pro QG. Câmbio. Angel. Peguei as fotos da câmera do CTOS. Parece que a Sônia se encontrou com o clã Kelly antes de desaparecer. Vou te enviar as imagens. Clã Kelly? Ah, caralho. Tô reconhecendo esse canalha. Ele comanda um clube de luta clandestino dos Kelly. Então não foi uma visita aleatória. O clã Kelly procurou ela por ser campeã de boxe. Mas por qual motivo? Tô te passando o endereço. Corre pra lá. Thank you.
Beleza, tô aqui. Qual é o seu plano pra entrar? Atirar pra todo lado? Olha o sujo falando do mal lavado. A Sônia provavelmente tá lá dentro e não quero colocar ela no meio de um tiroteio. Fora que você não vai encontrar informações matando todo mundo lá dentro. Entendi. Tá certo. Acho que sei como posso me infiltrar. Dá licença, você sabe que isso aqui não é um clube normal, né? Hã? O quê? Aqui não tem DJs fazendo tum-tum-tum. Não dá pra pegar uma bebida e dançar até o dia amanhecer. Aqui a gente dá porrada, lutas de boxe clandestino. Não me diga. Tá, não se irrita não. Só queria garantir que você tava mesmo atrás de levar uma porrada e não uma... Ah, você entendeu. Sua ideia era participar do torneio? A melhor forma de entrar em ação é participar da ação. Ah, não é ela. Ele está sendo completamente destruído. Eita porra! Esse golpe foi absolutamente incrível! Você não passa nem um saco de merda. Também não é ela. Quantas pessoas será que você vai ter que encarar? Caramba! Esse foi um golpe tanto! É isso que acontece quando você não luta merda nenhuma. Sônia, você encontrou? Nossa, que show, minha gente! Que golpe foi esse? Deve ter doído muito! E ele caiu! Vocês conseguiram ver pela transmissão ao vivo? Acabou pra mim. E você não ajudou em nada. Você é a Sônia Mayfield? O Angel me pediu pra te achar. É mesmo? E ele também falou pra você foder a minha vida? Do que você tá falando? Da luta.
O prêmio foi a única razão de eu participar desse torneio, pra poder manter a minha academia aberta. Agora eu vou perder e o banco vai levar tudo o que eu tenho. Isso tudo foi por causa da premiação? Pode pegar. O Angel pensou que tinha acontecido algo de ruim. No final, você só estava lutando pro clã Kelly. Não é tão simples. Eles queriam uma campeã na liga deles. Não colocaram literalmente uma arma na minha cabeça. Mas mesmo assim, eu não tinha como recusar. E eu ainda dei sorte. Eles sequestraram outras pessoas e colocaram elas em jaulas para lutar. Pessoas com dívidas ou que irritaram eles. O clã Kelly está sequestrando pessoas e forçando elas a lutarem? Tenho que acabar com isso. Ok. Faça eles pagarem por isso. E... obrigada. Aquela academia é tudo pra mim. Você não pode deixar esse pessoal aqui, Pierce. Não é certo acorrentar pessoas pra lutar que nem cachorros. Porra, nem cachorros deviam ser acorrentados pra lutar. Relaxa, já fazia parte dos meus planos. Encontrei os outros boxeadores. O clã Kelly tá literalmente colocando eles em gaiolas. Tira eles daí, Pierce. Encontrem ele!
continuar procurando. Tudo certo aqui, mas vou continuar procurando. Tudo beleza aqui até então. Meu tempo é muito precioso para isso. Geral! Me ajude! Olha ali! Eu vou por aqui! Tira a mão de mim, ô caralho! Por favor! Ah, tá bom, já chega. Eu desisto. Thank you.
suspeitas serão investigadas. Investigação tem andamento.
Alguém aí tá vendo ele? Acha esse babaca. Não tem nada aqui. Avançando. Ajuda, por favor!